Espera. Vou fazer o entry, ok? Ele tá indo! I'm hacking! Ele tá indo! Bora. Ai, qual foi? It's clear, it's clear, it's who's clear! Where? Who's where? Let's go, let's go, let's go. I'm the entry, I'm the entry. Ok, ok, 3, 2, 1, go! Dois K do velho, dois K do velho, dois K do velho, dois K do velho.